Ainda na cerimônia, a democracia foi defendida pelos movimentos sociais. Na cerimônia em que foram anunciadas medidas para fortalecer o desenvolvimento rural no país, a presidenta Dilma Rousseff recebeu apoio de movimentos sociais do campo e integrantes de comunidades quilombolas em relação às políticas sociais no país e manifestações em defesa da democracia. O representante dos agentes de pastoral negros disse que a democracia foi construída no Brasil com lutas históricas. A posição da nossa luta histórica em defesa dos valores democráticos, sem nenhum passo atrás na consolidação das conquistas, direitos e cidadania ameaçados no contexto atual por setores retrógrados da nação, nos delega o compromisso de defender a democracia e o respeito à soberania popular, expressa nos milhões de votos do povo brasileiro nas últimas eleições presidenciais de 2014, o qual o conjunto deste mesmo movimento negro, presidenta, foi a Minas Gerais lhe declarar apoio e renova este mesmo apoio neste momento. A representante da Coordenação Nacional das Articulações das Comunidades Quilombolas defendeu a mobilização popular para que não haja retrocessos nos direitos conquistados pelos brasileiros. Hoje o Brasil é outro. O movimento negro, rural e urbano participou ativamente desse processo como agente das transformações que chegaram principalmente nas camadas mais pobres da população brasileira. Nós, quilombolas, somamos mais de 16 milhões de pessoas. Representamos muito a diversidade nacional e podemos dizer que somos provas vivas do avanço do país, proporcionado pelas gestões do ex-presidente Lula e a presidenta Dilma Rousseff. Em seu discurso, a ministra das Mulheres, da Igualdade Racial e dos Direitos Humanos ressaltou os avanços na luta por mais igualdade de oportunidades no país. De 2003 a 2014, a situação de extrema pobreza que atinge a população negra reduziu, senhoras e senhores. Reduziu quase 72%. Programas como Bolsa Família contam com 73% dos beneficiários negros, dos quais 68%, presidenta, são famílias chefiadas por mulheres. Destaca-se que no total do programa, as mulheres representam 93% das beneficiárias. O acesso à moradia também foi ampliado para toda a população e para a população negra. Já o ministro Patrus Ananias, do Desenvolvimento Agrário, lembrou que o fortalecimento das políticas de inclusão social, inclusive no campo, é uma determinação da presidenta Dilma Rousseff. A presidenta determinou que dentro dessas diretrizes constitucionais, legais, pacíficas, democráticas, nós avançássemos com as nossas ações concretas pela reforma agrária e pela recuperação de um programa estratégico que todas as entidades e movimentos defendem, que é o PAA, o Programa da Compra Direta de Alimentos, o Programa da Aquisição de Alimentos da agricultura familiar. Em seu discurso, a presidenta Dilma Rousseff também comentou o momento político do Brasil e disse que promover a inclusão social ajuda a fortalecer a democracia. O combate à desigualdade, contra o preconceito, a construção de um país pacífico no convívio social é um princípio que permeia todas as ações de meu governo. Eu acredito que é um dever moral o combate à desigualdade. É um dever moral, mas também é, sobretudo, uma exigência da democracia.